Bom dia, boa tarde, boa noite, mancebos e mancebas. Como parte do ensino remoto emergencial de Química 2 no primeiro trimestre, eu pedi para vocês fazerem alguns exercícios do nosso livro didático, o Química 2, de Marta Reis, como parte do processo de aprendizagem da equação de Kaplan, que é uma equação que correlaciona as variáveis de estado de um gás, pressão, volume, quantidade de moléculas, né, e moléculas, partículas e temperatura. Um desses exercícios foi o exercício 24 da página 30 do nosso livro didático. Vamos corrigir ele. O enunciado do exercício é o seguinte. Uma quantidade de matéria igual a 5 mol de gás ideal a uma temperatura de 27 graus Celsius ocupa um volume de 16,4 litros. A pressão em atm exercida por essa quantidade de gás é, e aí temos 5 alternativas. Para descobrir esse valor de pressão, a gente vai usar a equação de Clapeyron, PV igual a nRT. Como queremos encontrar a pressão, a gente vai isolar o P, pressão. Tá? Então, o V, volume, está aqui multiplicando, vai para o outro lado dividindo. Nós vamos ter P é igual a nRT sobre V. Ok. Agora, basta substituir os valores, né, para a gente conseguir fazer essa questão. O N é a quantidade de matéria, né, que é o número de partículas do gás dentro do recipiente que é dado em mol. Tá? E eu tenho isso no enunciado, eu tenho que no recipiente eu tenho 5 mol de gases. A constante dos gases, né, a gente vai usar a que foi dada aqui no enunciado, R igual a 0,082 atm litro dividido por mol Kelvin. Ok. A temperatura, a gente também tem no enunciado, 27 graus Celsius. Mas aí vem o detalhe mais importante, né? Eu deixei isso bem claro. A gente nunca vai poder usar a temperatura em Celsius, Fahrenheit. Por quê? A importante relação da temperatura em relação à pressão é que a temperatura tem a ver com a agitação das partículas do gás. Partículas mais agitadas vai ter mais pressão, ou seja, maior temperatura, maior pressão. Partículas menos agitadas, menor temperatura, menor pressão. Só que para a equação funcionar direito, você teria que ter uma escala de temperatura em que o zero de agitação correspondesse à temperatura zero. Isso não acontece no Celsius, não acontece no Fahrenheit, só acontece na escala de temperatura Kelvin. Tá? Então, temos que converter esse valor para Celsius, que é o que é usual no nosso cotidiano, é expressa a temperatura em Celsius, para Kelvin. Só que isso é fácil. Basta se somar 273. Então, se eu pegar ali minha temperatura, que é 27 graus Celsius, e somar 273, eu vou estar passando isso aí para Kelvin. Na verdade, é 273,15, mas podemos arredondar, né? 273. 300 Kelvin, então, é a minha temperatura. Tá? Só falta o volume também está no enunciado, 16,4 litros. Então, eu posso substituir todos esses valores na minha equação. Tá? Vamos só fazer uma conferência aqui. Se a gente montou tudo certo, a gente quer pressão, a resposta teria que sair em atm, né? Unidade de pressão. E realmente vai sair, quer ver? Mol vai cortar com mol. Litro vai cortar com litro. E Kelvin vai cortar com Kelvin. Sobrou apenas o atm aqui, sem ser cortado. Então, nossa resposta vai sair em atm.
Multiplicando 5 vezes 0,082 e depois por 300, e depois esse resultado dividindo por 16,4, a resposta final vai ser 7,5 ATM. Tá? Então, essa é a nossa resposta final do exercício 24. Na sequência, estarei fazendo a correção de mais um exercício.